Coruche volta a receber mais uma Feira Internacional da Cortiça, que promove esta fileira como alavanca económica, turística e cultural, dando também a oportunidade de mostrar aos visitantes os produtos regionais desta capital mundial do montado de sobre. Vamos ter alguma inovação, nomeadamente em materiais e em aplicações nos quais a cortiça ainda não tinha, até há pouco tempo, uma grande expressão. Mas agora no desporto, no design, na moda, no mobiliário, na construção, enfim, estes setores estão a crescer a um ritmo extraordinário e a cortiça é hoje cada vez mais transversal às nossas vidas, à nossa sociedade e, naturalmente, à nossa economia. Um certame que realça a liderança internacional de Portugal neste sector e que este ano traz muitas novidades. Vamos ter um conjunto de animações que também trazem inovação ao evento, nomeadamente poder descer o rio em canoas com cortiça, por exemplo, fazer passeios de barco, passeios de balão. A par destas novidades, Coruche recebe ainda mais uma edição do Fashion Cork, onde se dará a conhecer os potenciais da cortiça ao nível do vestuário. E destaco aqui, ao nível da inovação, o desfile de moda, o Coruche Fashion Cork. Vamos contar com o estilista Júlio Turcato e também com o criador de moda Tony Miranda. São dois nomes bem conhecidos da moda e eles vão trazer para este desfile cortiça, ou seja, trazem também para as suas criações esta matéria-prima, que prima por ser ecológica. É o universo da fileira da cortiça representado num único espaço e que decorre até 27 de maio em Coruche.